Com o início do segundo turno do Campeonato Brasileiro e com a janela de transferências próxima do fim, Ceará e Fortaleza seguem de olho no mercado da bola em busca de novas contratações. E, pelo visto, está acontecendo um clássico rei nos bastidores. Isso porque, de acordo com o jornalista Jorge Nicola, o meia Matheus Vital, que pertence ao Corinthians, é alvo do ovo negro e do tricolor. No entanto, a contratação do jogador não será fácil para nenhum dos clubes interessados. Depois de emprestar vital para o Panathinaikos, da Grécia, o Corinthians quer que o clube que contrate o atleta de 24 anos adquira o jogador de forma definitiva, ainda que não seja necessária nenhuma compensação financeira. O presidente da agremiação paulista, Duílio Monteiro, aceitaria que o time ficasse apenas com um percentual de uma futura venda. Até o momento, nenhuma negociação está perto de ser concretizada. Ainda segundo Nicola, além de Ceará e Fortaleza, Vasco, Grêmio e o Brugge, da Bélgica, estão interessados em Matheus Vital. Recentemente, o presidente do Ceará, Robinson de Castro, negou o interesse do ovo negro no atleta.